sempre foi o meu maior sonho de todos. E hoje, esse sonho começa a se realizar. E a forma que Deus realizou isso na minha vida, até agora me deixa arrepiado. Deus mudou meu caminho até juntar com o seu. Guardou a sua vida, separando para mim. Venceu meus sonhos se tornando realidade. Ser fiel a ti, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, na alegria e na tristeza, na juventude e na velhice, nos melhores e nos piores momentos de nossa vida. Palavras bonitas ou palavras românticas, embora talvez elas sejam. Mas recebo esses votos, uma das minhas mais profundas palavras já pronunciadas. Falar de sonhos é bom, mas se assim não há de sonhos que se tornam amor, deixe meu sonho como real. Este dia, 16 de abril de 2016, estava escrito pelo autor desse mundo. Deus ouviu por muitos anos as minhas orações, pedindo que Ele me presenteasse com o nome segundo o coração dele. Por isso hoje é o dia mais especial da minha vida, porque diante de todos que estão aqui, eu posso dizer com convicção que eu te escolhi e Ele nos escolheu. Eu sempre estou a minha vida inteira ao teu lado, e eu tomei essa decisão porque eu percebi que a cada dia que eu passava junto a ti, eu me tornava uma pessoa mais confiante, mais alegre, mais amor. A tua maneira carinhosa de me tratar me fez ficar caidinha por ti. O teu sorriso cativante me deixou ainda mais apaixonada. Teu jeitinho bem-humorado e simpático só fez com que eu te admirasse ainda mais. Rafael, eu quero nessa hora te prometer que, com a ajuda de Deus, eu vou te honrar como esposa todos os dias de nossas vidas, dentro de mim. Vou te respeitar como meu esposo, meu companheiro e meu melhor amigo. Serei fiel a você. Serei sua auxiliadora nos momentos conturbados ou calmos. Tristes ou felizes, nos de força ou de fraqueza. Eu prometo que vou estar contigo, independente da estação e das circunstâncias. Eu prometo. Hoje eu me entrego completamente a ti. Eu quero que você encontre mim. Um lugar de descanso, um lugar de paz, um lugar de alegria, de aconchego, de desejo, um lugar de amor para viver ao meu lado até que as minhas sardas forem cobertas pelas minhas sardas. Assim como eu prometo, sobretudo, te amar até meu último suspiro, pois a razão da minha espera é o meu tempo de Deus. Eu te amo.
thanks to the Lord.